Muito bom dia. Todos os domingos na RTP, o programa Caminhos é a voz de 12 confissões religiosas instaladas em Portugal. Segue-se sempre, como sabem, o programa 70x7 da Igreja Católica. Hoje, o programa Caminhos, por indicação da Comissão dos Tempos de Emissão das Confissões Religiosas, é composto por parte dos membros desta comissão. Reunimos-nos praticamente de mês a mês, num clima fraterno e dialogante, Respeitando sempre a identidade e proporcionalidade de cada um. Vamos organizando esta presença na RTP2, que, como sabem, decorre da Lei da Liberdade Religiosa em Portugal. Diram-me, como membro da Igreja Católica, para moderar este programa de hoje. Faço com muito gosto com dois representantes da comunidade israelita de Lisboa, o rabino Eliezer Chay Di Martino e da comunidade Bahá'í. O engenheiro Pedro Reis. O tema que foi escolhido, uh, mais que um debate, é uma troca de impressões e um diálogo: a crise e a fé, e a nossa fé. Como o judaísmo, o cristianismo e a comunidade Bahá'í lê esta realidade presente hoje, que é a crise. Eu iria começar pelo Rabino, uh, para na Bíblia, no xar... Na, na, na expressão bíblica mesmo, que pontos fundamentais é que encontra que possam ter a ver com a crise, com a fé do povo, com a resposta de Deus? Bom, uh, tenho que partir do, um, do aspecto de, de, das vivências do povo de Israel, que, sem dúvida, teve, infelizmente, que sofrer muita, muitas crises. E talvez deveríamos abordar uh, dois aspectos. É, o canónico, digamos assim, e, e como o, o ser humano reage às crises. Quando diz canônico é, Refiro-me àquilo a, a, a que a religião é, nos diz. É, o problema da teodiceia, quer dizer, da, de, de como pode Deus deixar acontecer determinadas coisas, é um problema filosófico que todas as religiões e ramos da filosofia tocaram. O judaísmo tem o seu exemplo máximo no livro de Jó, Job, em hebraico. Uh, não só isso, como a exegese que está ao redor desse livro. Uh, o judaísmo encara as crises da seguinte forma. Uh, o ser humano pode ver-se como parte uh, de, um, de um projeto como fazendo parte de uma aliança eh, com o alvo, ou hum, ver a sua vida como tendo um, um destino, um, um fado. Um sentido também. Estou a falar aqui do, do aspecto negativo ne, de, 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 dessa visão. Quem vê a, a vida só hum, do ponto de vista do, do, do destino, então olha... Para trás, o que é que fiz para que isso me acontecesse? O judaísmo quer que nós encaremos as, os desafios, as crises, com a visão da aliança. Quer dizer, o que é que tenho que fazer desde agora para o futuro? E essa aliança entre Deus e o homem, o que é que, que cabe ao homem fazer para estar integrado Exatamente. e ser fiel a essa aliança? Vamos voltar à questão. engenheiro Pedro Reis, uh, Bahá'u'lláh. Tem os seus escritos também, onde tem presente, digamos, a festa, a alegria e também tem uh, a dor e os problemas humanos. Como é que enquadra isso que chamamos crise na vossa visão? Uma das, das analogias que a Ola faz com a situação que vivemos no presente é chamar à situação que temos, ou compará-la à situação que temos, com as dores de parto de uma nova civilização. Ou seja, as dores, uma, uma mulher, quando está a dar à luz. É simultaneamente um, um acontecimento de dor, mas uma grande, um grande acontecimento um, que vai produzir grandes resultados e, e, e positivos. E é exatamente o que estamos a passar na, no entendimento barraida da visão da sociedade, ou seja, estamos a viver uma grande, grande, grande mudança. E no fundo a palavra crise significa mudança, é, no fundo mudança de, de um estado, de uma situação. E essa grande mudança tem que estar associada a uma grande crise, no fundo, porque as pessoas e a sociedade, porque há algo que está a ser transformado para algo de novo, as pessoas uh, ficam, digamos assim, não sabem, eventualmente, caminho a seguir, etc. Não tão, tanto, É, é dolorosa, no fundo, o que, o que está associado à crise como dor é a mudança do estado habitual a que o ser humano e a sociedade no conjunto se habituam. Posso dar uma, uma pista rápida também, para já, o catolicismo. Tem a sua inspiração no, no Antigo Testamento e, portanto, o Novo Testamento não é nada sem o Antigo, fazemos uh, uma unidade. E, portanto, o Jó também para nós é ah. um ponto de referência fundamental. existem uh, digamos, a, o Êxodo, uh, a, escrava a escravatura no Egito, enfim, as diversas situações, porque o povo foi vivendo e que conseguiu a sua libertação uh, aliado uma aliança é também judaica. A Deus. Mas temos depois também o Novo Testamento, que para nós é tudo, uh, que tem a ver também com, com a figura de Jesus, com a sua predileção pelos que estavam mais doentes, pelos mais pobres, pelos mais humildes, pelas curas que fez, pelo estado de espírito que ele acabou por indicar às pessoas que viviam em, em tempo de crise eu diria, pela sua morte. Pelo seu sofrimento, a subida ao Calvário, a morte, e depois a sua ressurreição acaba por ser a chave para toda a crise, que no fundo está muito próximo, penso eu, destas três confissões que tem o uh, um momento complexo de sofrimento, mas depois tem o da, da chamada redenção. Uh, não sei se quer desenvolver, ou oh, Engenheiro Padre Reis, a espiritualidade que pode decorrer deste facto de nós vivermos tempos atribulados da provação da tribulação que muitas sim, vezes sim. também esta expressão mesmo surge na, na Bíblia se é a conformidade se é a transformação se é a confiança em Deus como é que é engraçado e queria fazer notar que o que disse o, o, o engenheiro é um conceito parecido às dores de parto existe também no judaísmo chama-se Reblei Mashiach, que são as as dores de parto da era messiânica. Uhum. Obviamente, nós estamos a, a falar de especulações, que não sabemos pela para, para fé judaica quando é que essa era messiânica irá chegar, mas sem dúvida, muito, muitos sinais uh, de crise podem ser esses tais Revelei Mashiach, essa, essas dores de parto antes da era messiânica, uh, como existem também na, na, na fé bai. É, que levam eventualmente a uma mudança de, do mundo, da sociedade é, para melhor agora aproveitarmos obviamente esse, esses momentos são ótimos para aproveitarmos a, a fazer introspeção e, e ler a mensagem que Deus talvez nos está a mandar eu Gostava de fazer uma pergunta apesar de não ser essa a minha função esse, esse tempo é muito longo ou seja, o tempo da chegada da redenção, Sim. da chegada messiânica, e o tempo, digamos, do passado, de dois mil anos, ou quatro mil anos Sim. atrás, é, é, é muito longo. Como é que este entretanto se vive? Eu acho que aqui, nesse, esse é o fulcro da existência judaica, é, viver preparando-se para, para essa época. É, aliás, um dos treze princípios de, de fé do judaísmo é que a acreditar que o Messias chegará. Não é acreditar na, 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 no Messias, mas na chegada do Messias. E é utilizado voluntariamente o futuro, porque o fundamental na, na, na visão messiânica é a preparação. Ser um, um, ser, um ser humano, um povo... E um mundo melhor. Uhum. Como é que a comunidade Bahá'í vive a esperança? A crise é mudança, é sinónimo de mudança. Fé, tanto o, o, o título do programa que estamos a, a falar, Crise e Fé, é acreditar em algo que não temos provas, temos assim. Ou seja, quando há uma mudança, nós não sabemos para, para o que é que vamos mudar mas uma pessoa que tenha fé, que tenha uma orientação, que tenha um guia e nós todos na nossa religião temos isso, vive muito mais facilmente essa mudança e nomeadamente sabe qual é o caminho eventualmente que vai que vai que vai seguir. Não sabe eventualmente quando é que vai chegar, mas por cá sempre uma, uma uma incógnita, digamos assim, mas sabe que aquele é o caminho. E portanto, essa relação entre fé e, e a crise, ou, ou melhor, quem tem uma fé numa situação de crise é absolutamente positivo, digamos assim, quase essencial. Uhum. Posso dizer que também no, no cristianismo, uh, digamos, a esperança não apenas uh, já esboçada por Jesus, mas depois continuada, sei lá, no, no Livro dos Atos, onde nós vemos a experiência uh, de partilha, a experiência da atenção aos, aos, aos mais necessitados e uma, uma grande ânsia pela vinda do. Do, do, do Redentor, do Messias, a segunda, a chamada segunda vinda de Jesus, que era mobilizadora da comunidade cristã inicial, até que julgavam iminente. Mas é esta segunda vinda, que no fundo nós também invocamos ao celebrar a primeira vinda no Natal, que nos dá toda a esperança, quer dizer, o tempo. Deus não é igual ao nosso tempo, mas o tempo da redenção vem, no fundo, remir ou, ou digamos, restaurar uh, todos os nossos tempos, todas as nossas dores. E a imagem da mãe uh, que está para dar à luz, que também tem as suas dores, é uma imagem expressa também num dos discursos de, uh, de Jesus. Quero dizer que este caminho da redenção é um, é um caminho que faz parte da, da nossa fé. Uh, posso aqui informar as pessoas que estamos num Programa Caminhos, um pouco original, uh, que temos três confissões religiosas, mas há uma coisa que é verdade: temos um Deus único. Todos aceitamos o Deus de Abraão, de Isaac, de Jacó, o Deus de Jesus Cristo, e, portanto, há um elemento aqui comum que não nos deixa órfãos, não nos deixa perdidos uh, no meio de toda esta, uh, enfim, toda esta problemática que nós vivemos. Uh, a penitência. É algo que o judaísmo também vive, no sentido não apenas da mortificação, mas da austeridade para o caminho de uma perfeição. Sem dúvida, o, o, a penitência existe no judaísmo dentro do conceito de teshuvah. Teshuvah é um conceito bastante amplo que, que é geralmente traduzido como é, arrepentimento, retorno. Eh, de facto, a palavra Teshuvah eh, tem a mesma raiz da, da, da palavra retornar. E tem a ver com uma situação de eh, transgressão seguida por uma situação de retorno àquela, àquela pureza anterior à transgressão. Eh, nesse percurso existe a penitência, que é o afastamento da transgressão. E, caso se trate de uma transgressão entre o homem e o seu próximo, também a hum, publicitar essa transgressão. Enquanto uh, as transgressões entre o homem e Deus, uh, nós uh, achamos que se tenham que manter entre o homem e Deus e a penitência e o arrependimento e a confissão é feita uh, em forma privada. Uh, muitas vezes digamos que as crises são geradas pelo próprio homem. O que quer dizer que a sua própria conversão é a solução uh, para a crise. Quais são as implicações uh, sociais, e depois também vou perguntar, mas já que estamos nesta sequência, as implicações sociais, económicas, uh, de transformação que o judaísmo vê uh, para esta conversão face à situação presente que nós vivemos? Obviamente, os, eh, a doutrina social do judaísmo. É, tem muito para partilhar também com a, a, a doutrina da Igreja, porque vêm as duas de, da mesma fonte, que é o Antigo Testamento, o Tanakh. É, portanto, os conceitos de caridade, de de hesed, de boas ações, é, que, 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 estão no, no, na, que existem na fé judaica, é, fazem parte integrante do processo de Teshuvah. É, aliás, eh, nós acreditamos que, para balancear, digamos assim, a balança das transgressões e das boas ações, eh, caso uma pessoa tenha transgredido, tem que fazer mais boas ações, mais caridade, mais resed e tzedaká. Eh, já isso, neste mundo. Já neste mundo. Exato, exato. Eh, todavia, há um, uma questão eh, que é eh, um, um outro paradoxo que é, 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 é o livre-arbítrio é, como disse muitas vezes são os homens que geram as, uh, as crises de facto nós é, é, vivemos no, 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 no hemisfério do livre-arbítrio enquanto Deus vê sim, sim, as coisas Exato. É, é, enquanto Deus vê é, vê as coisas do, do lado da eternidade da omnisciência eh, nós não sabemos exatamente se foi o homem ou, ou, ou um castigo de Deus eh, uma determinada crise mas às que vezes possa não aparecer. é claro na, na Bíblia não não é claro não é claro e, e obviamente nós sabemos que determinada transgressão tem uma reação mas como disse eh, no princípio nós mais do que ver porquê é que nos aconteceu determinada coisa temos que eh, encarar o futuro e ver o que é que temos que fazer amanhã? José Pedro Reis, não sei se quer associar-se a, a estas. Eu vou falar da mesma coisa, do ponto de vista. <coughs> ligeiramente diferente. As escrituras barrais dizem que, assim como está escrito na Bíblia, que não existe o mal, ou seja, Deus, como, como criou o mundo, é, com pureza, não criou o mal. O mal é apenas a ausência do bem. Assim como nós podemos dizer que, por exemplo,. Falando numa figura, o diabo, o diabo nas escrituras barrais nunca é referido, não existe. Ou seja, o diabo é pura e simplesmente quando a pessoa tem, não tem Deus em si. Assim como, por exemplo, a escuridão não é criada por nada, é apenas criada pela ausência do sol. Exatamente. Ou seja, o mal é apenas quando a pessoa não faz o bem. Ou seja, não há uma punição no entendimento barrais quando há uma situação de crise ou uma situação má, digamos assim. É porque a pessoa, a nível individual, na sua prática, não fez o bem. E essa é apenas o. Portanto, no... no fundo, acho que era o é mesmo é que eu estava a dizer. De... É, é uma reação automática à ausência de. É do uma bem. lei natural da vida. Ou Sim. seja, não há. Como é óbvio, nós todos concordamos, Deus não castiga. O castigo. Uh, aparece naturalmente fruto da ação natural do homem quando não obedece às leis de Deus. Deus uh, determina as leis, as leis existem, na natureza existem leis. Um animal, uma pessoa, quando não cumpre as, as regras as leis da natureza, tem um castigo, entre aspas, tem uma consequência. Hum, uma e a coisa. nível espiritual é exatamente a mesma coisa. O mundo físico é um reflexo do mundo espiritual. Pois a omissão é um mal, mas há, digamos, a ação concreta de fazer o mal. Uh, por isso é que nós, como o Rabino de Martin disse, nós temos o livre-arbítrio, o diz a mesma coisa, portanto nós temos o livre-arbítrio de seguir entre uh, o bem e o mal, ou seja, no fundo a responsabilidade é sempre nossa e nós nunca poderemos responsabilizar Deus, como talvez os, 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 os uh, ateus fazem não é? e responsabilizam a religião, etc., do, do mal que existe mas no fundo é sempre o homem que tem a última palavra, digamos assim. Embora claro que Deus no fundo isto não quer dizer que é o homem que controla, Deus controla, mas uh, tudo o que acontece na, na evolução do, do mundo. Entrando no concreto da crise, pedir é óbvio que a Igreja tem dois pontos de vista fundamentais. Um é erradicar todas as causas que possam gerar a crise e, portanto, tudo o que há no coração do homem que possa gerar nesta situação tão complexa que sabemos. Acabou por ser manipulada por, pouca, por poucos e paga por, por quase todos. Portanto, a transformação de fundo dos chamados sistemas iníquos possam gerar situações de desigualdade, de pobreza e de miséria. Isso é uma doutrina social da Igreja. Mas depois há uma segunda parte que é, agora que a, que a crise existe, nós temos de olhar uns pelos outros, uh, digamos, com o um facho da caridade. Com a capacidade de socorrermos aqueles que mais precisam, partilharmos o que temos. Eu queria perguntar-vos, da vossa parte, se há alguma convergência nesta perspectiva ou então em que perspectiva é que acham que podemos passar um pouco à frente para superar a crise? Eu concordo absolutamente. Aliás, o judaísmo também é muito conhecido como a religião das ações, e obviamente nós temos que também abordar a realidade. E fazer ações ações de de, de, de caridade e, e cuidar um, um é, os outros amparar os, des, os desamparados e fazer tudo aquilo que se tem que fazer agora durante o período de crise obviamente a prevenção é, é melhor do que a cura na altura, mas agora que estamos nessa situação é, ainda não aliás ainda não não estamos a sofrer muito. A crise atual, ainda temos que ver como é, o que é que isso vai dar. Mas, sem dúvida, é a ação no presente que é o mais importante. Na vossa comunidade existem, digamos, iniciativas concretas para, de apoio? Sim, sim. Já nós. Todas as comunidades judaicas têm várias instituições que fazem com que uma comunidade seja judaica. Uma dessas é a instituição de Tzedakah. No nosso, no nosso caso chama-se Somer Nofilim. É, quer dizer, é, é Somer Nofelim é, é, é aquele que dá apoio a quem cai. É, e ajudamos é, os desamparados, as pessoas desabrigadas e de, fazemos tudo aquilo que, é, que, que entra na categoria de caridade. Não sei se da vossa parte uh, existem iniciativas, que, digamos. Dentro da comunidade ou a Exato, nível dentro geral, da comunidade ou fora, sabe? ou digamos que toquem estas duas questões, se é que elas também se juntam na vossa, na vossa, no vosso credo. O, o conceito barra é muito de. Há agora esta palavra nova, que é uma tradução do inglês empowerment, ou seja, empoderamento. Muitas pessoas ainda não conhecem esta, esta palavra bah, uh, uh, portuguesa. Ou seja, que no fundo, por um provérbio que toda a gente conhece, que é a ideia de, em vez de dar o peixe, ensinar a pescar ou dar a cana. e Eu vejo como Bahá'í vejo mais a, a ajuda às pessoas, à comunidade, nesse sentido. Ou seja, empoderar, dar capacidade às pessoas para elas próprias resolver os, os, os problemas. porque e, e isso, no fundo, é dar responsabilidade às pessoas. Nós, hoje em dia, estamos a, a chegar a uma fase do desenvolvimento da sociedade em que. Se as pessoas não assumirem a sua quota de responsabilidade pela resolução dos seus problemas a nível individual e com membros da sociedade também, não conseguimos resolver os problemas. Importante um, enquanto as pessoas culpabilizarem os outros, seja o governo, seja a religião, seja n uh, situações, nós não, não conseguimos resolver a, a crise globalmente. Vivemos hoje a, a era da unidade e essa unidade tem que ser a nível de, de todas as pessoas colaborarem umas com as outras, todas as instituições, religiões, um, e passa muito por aí. É claro que há problemas imediatos que têm que ser resolvidos, de forma, etc., isso, claro. Mas neste caso, hoje em dia, e no nosso país, a Igreja Católica tem, tem essa função mais. A comunidade Bahá'í não tem a dimensão que a, que a comunidade cristã católica tem. Nós temos, nas nossas confissões temos a experiência da tragédia também. Sei lá, do exílio, do, da Babilónia, do Egito, tem as experiências também do povo judaico ao longo da história. Uh, mas também há experiências, por exemplo, dos mártires. Os mártires que houve ao longo do ano passado, 2011, crentes que foram vitimizados por serem crentes apenas, uhum. e também penso que da comunidade Bahá existem. É claro que nós não queremos uh, tomar apenas os mártires só por uma questão de, de dizermos que somos heróis mas essa digamos estado supremo de, de crise esperemos que também ajude a remir a nossa própria humanidade dos dramas que que, que ela vive isso também passa por, por vós, claro, não é? claro no passado durante a duração da inquisição durante o Holocausto os judeus foram mortos por serem judeus como também vemos que em vários países uh, intolerantes, cristãos são mortos por serem cristãos e Bahá'ís são mortos por serem Bahá'ís. Uh, isso, em si, já é um martírio. E acho que uma pessoa uh, que uh, agarra na sua fé e vai à fogueira, ou à forca, por manter a sua própria identidade, é, é louvável. Pois, mas dava a impressão que neste tempo isso já uh, estaria ultrapassado e não está. Não, não Infelizmente está. não está. Não está. Estamos também quase a terminar este, este nosso diálogo. Gostava de dizer que, para, para a Comissão dos Tempos de Emissão das convenções Religiosas, foi uma oportunidade também de, do próprio povo que nos segue perceber que existe um diálogo entre nós, que esse diálogo é o primeiro sinal de que não somos nem inimigos, nem queremos esmagar-nos mutuamente. Não obstante, digamos, também em Portugal, esta proporcionalidade ser respeitada, como é respeitada. A, a tolerância. Estamos a terminar, pois, como repararam, surgiram aqui várias óticas sobre um problema humano e religioso, as limitações pessoais, sociais e religiosas que o homem vive e certamente não deixará de viver. Obrigado pela vossa atenção. Bom dia para todos.